Hoje nós vamos experimentar fazer um pudim com barra de chocolate meio amargo. Vamos à experiência. Boa tarde, meus amores. Tudo bem com vocês? Agora eu vou lá para a cozinha, vou fazer os pudins do lanche de hoje. Eu tenho que fazer os pudins e já colocar eles na geladeira e esfriar, né? Colocar no freezer para poder endurecer rapidinho para te lanchar hoje à tarde. Bem, gente, lanchar. Agora nós vamos começar a preparar o nosso pudim. Coloquei aqui nessa panela uma xícara de açúcar. Estou usando açúcar cristal mesmo. Vamos deixar aqui, a hora que ela começar a derreter na volta aqui, eu vou voltar para mostrar para vocês. Depois eu vou colocar meia xícara de água, quando esse aqui já tiver caramelizado. Aí, já está ficando com uma cor linda, ó, beleza. Olha a situação que já está o nosso açúcar. Tá com uma cor bem bonita. Quem gosta da calda clarinha, já coloca a água aqui na situação que está. Quem gosta da calda um pouquinho mais escura, deixa ele caramelizar mais um pouquinho. Aqui eu acho que ele tá com uma cor bem bonita. Não é necessário dissolver todo esse açúcar aqui. Eu coloquei um pouco de água para esquentar ali, para a gente já colocar na panela, que eu vou fazer esse pudim cozido na panela. Pronto, olha, a nossa calda aqui já tá maravilhosa. Eu vou colocar um pouquinho de água aqui para dissolver esses cristais de açúcar, porque eu não quero que ela escurece mais. A minha calda continua em fogo baixo. Eu vou colocar, dessa vez, tô colocando água fervendo, tá? Mas não tem necessidade de ter água quente, não. É tudo a mesma coisa, não dá diferença nenhuma. Borbulha do mesmo jeito, ó. O negócio ferve do mesmo jeito, borbulha do mesmo jeito, tanto água fria como água quente, tudo a mesma coisa. Ó, agora ela faz essas bolotas aqui. A gente deixa o fogo bem baixinho e deixa ela ferver aqui até derreter tudo. Já tô mexendo aqui, ó. Já dissolveu tudo. Agora, gente, a gente limpa a bordinha aqui e deixa aqui em fogo baixinho. A gente limpa a borda para não ficar, não engrossar no lugar onde tá sujo na panela. Deixa ela fervendo aqui. De vez em quando a gente vem aqui, dá uma mexida de leve e vê o ponto de fio da calda. Eu já mostrei para vocês que eu gosto de deixar ela num ponto de fio assim. A hora que levanta, fica difícil de cair, fica lento. Que prestarem atenção, tá começando a ficar mais lento esse finalzinho que já está esfriando, ó. Mas eu gosto de deixar ela nesse ponto aqui lento, onde eu levanto ela aqui, ó. Então, da agora para frente, vocês ficam vigiando para não deixar passar. Pessoal, voltei para finalizarmos essa calda de pudim. Depois dessa calda de pudim aqui que nós estamos fazendo juntos, vocês nunca mais vão errar na calda de pudim, hein? Ó. Levanta, vendo? Bem lento, ó. A hora que ela vai esfriando o que tá na colher, ela vai parar. Vamos desligar isso aqui. Agora vamos colocar na forma, ó. Queridos, despejei a calda aqui dentro, ó. Aí eu pego uma espátula e passo aqui. Vocês estão vendo que ela tava molinha lá, igual eu mostrei, mas aqui ela já tá endurecendo, ó. Ó, um ponto de fio dela. Gente, eu vou fazer esse pudim aqui. Vou fazer uma experiência, quero ver se vai prestar. Eu quero colocar uma barra de chocolate do T no liquidificador e vou tentar fazer tipo um pudim, sabe? Tipo assim, um brigadeiro assado. Mas vou colocar ele na forma aqui também, pra ele assar. Quando eu vou fazer pudim de leite condensado ou pudim que vai muito ovo, eu coloco só os ovos aqui dentro do liquidificador. Aqui tem cinco, tá? E deixa bater mais ou menos aqui 1 minuto para poder tirar aquele cheiro de ovo, porque eu não gosto de colocar baunilha em pudim, não. Então tem que tirar o cheiro todo para não ficar ruim. Depois de bater tudo, ó, agora nós vamos colocar uma lata de leite condensado. Já coloquei o leite condensado, coloquei uma caixinha de leite, agora outra caixinha de leite. Se vocês fizerem com a lata, usa a lata do leite condensado para medir, tá? O creme de leite, certo? Vamos bater isso aqui bem devagarzinho, gente. Pra ir testando pra ver se não vai derramar, hein? Meus amores, se prestar, vai ter receita nova, ó. 300 gramas de chocolate meio amargo. Tô colocando aqui com leite, leite condensado, creme de leite e ovos. Vamos ver o que que vai dar isso, hein? Depois de todos os ingredientes bem batidos, despeje com cuidado na forma que foi caramelizada
e leve para assar em banho-maria no forno ou na panela. Pessoal, eu vou experimentar fazer esse pudim aqui, ó, nessa espaguetera. Então eu vou colocar aqui, ó, um pedaço de limão para não escurecer o inox. Vou colocar água quente aqui dentro, até mais ou menos essa altura assim, porque nós não podemos colocar ela muito cheia, porque senão supita a água aqui, né? Ó, a forma vai ficar aqui dentro, ó. Vendo? Só que eu vou colocar o líquido aqui dentro e vou tampar com papel alumínio para não correr o risco de gotejar a água quando eu colocar a tampa dessa espagueteira por cima aqui, tá? Gente, já coloquei aqui, ó. Fechei com alumínio e embrulhei direitinho. Agora eu vou levar lá pro fogão, que a água aqui já está bem quentona. Vou levar lá pro fogão, vou colocar a tampa da espagueteira aqui e vou pôr lá na chama do fogão. Vamos ver o que, que vai dar, né? Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá aqui, ó. Por isso que foi bom colocar o papel alumínio, ó. Porque essa tampa vai suando e ia molhar todinho o pudim, né? Eu nunca fiz pudim assim na boca do fogão, gente. É a primeira experiência. Eu acho que eu vou colocar alguma coisa aqui pra pesar esse negócio. Tá muito esquisito isso. Parece que ela vai decolar, ó. Que um pouco ela sai voando aqui. Coloquei o meu alho aqui, desse modelo. Isso aqui, ó, ninguém vê, ninguém mostra, gente. Porque quem é produtora de conteúdo no Instagram é chique, bem, a gente não pode mostrar isso, então vocês não estão vendo nada. Meus amores, boa tarde para vocês. Eu sei que vocês estão todos curiosos para saber o resultado dessa invenção, desse pudim de chocolate. E aqui também tá todo mundo curioso, morrendo de vontade de comer o pudim. Agora nós vamos experimentar para saber se esse vai merecer dança do pudim também, gente. Veremos. Olha só! Yeah! Merece, gente! A dança do pudim! A dança do pudim! A dança do pudim! Ficou ótimo, gente! Agora nós vamos partir para ver se prestou! Pessoal, olha só a caldinha que fica aqui no fundo. Como ela já estava na geladeira 2 dias, ela não fica tão durinha para soltar. Olha aqui a consistência dessa calda, que perfeição, gente. Tá parecendo um mel mesmo, ó. Então, essa aqui eu não vou nem precisar levar ela no fogo pra amolecer um pouquinho. Mas, se vocês quiserem, é só colocar a forma lá na boca do fogão, 30 segundos, e esse meladinho aqui, ele fica mais mole e a gente joga por cima. Agora é a hora da verdade do nosso pudim de chocolate. Gente, eu falei pra vocês que isso aqui era uma mousse, né? E aí eu mudei a receita pra virar um pudim. Olha só, gente, não tem nem um furinho esse pudim. Deixa eu partir aqui pra vocês verem ele de pertinho. Olha só. Parece um sorvete. O que é que tá parecendo isso aqui, gente, ó? Solta os cachorros, gente, que o negócio prestou. Agora eu vou comer, viu? Vocês vão ficar tudo com vontade. Meus amores, olha só. Eu peguei até um prato da cor do meu vestido, gente. Ó, porque o pudim ficou tão bonito que merecia até um prato diferente. Vamos experimentar aqui agora, pra gente ver. A minha nora comeu do pudim e disse que esse aqui não parece pudim, não. Ela disse que parece Danette. Peraí. Lá se vai a minha semana de controle do doce. Que delícia, gente. Vou falar uma coisa pra vocês. Ele fica com gosto do chocolate meio amargo, bem acentuado. Mas a textura dele não é igual de pudim. Realmente ficou parecendo um aquele Danette mesmo, mais durinho que a gente... Olha. Parecendo aqueles doces americanos, sabe? Harmoniosas de plantão que estão fazendo. Que estão esperando aí o teste do pudim de chocolate, gente. Aprovadíssimo, maravilhoso, perfeito. Vocês podem mandar brasa no pudim aí pra vocês fazerem pra vender, que vocês vão arrasar. Muito, muito bom. Yes! Mais uma receita inventada e aprovada aqui na nossa cozinha mesa harmoniosa, com a ajuda de vocês. Um beijo no coração. Descansem, que amanhã a gente pega no cabo do arado de novo, viu? Cedinho a gente já tem o nosso café com fé, se Deus quiser. Beijos! Se gostou da receita, não esqueça de curtir,
comentar, compartilhar e se inscrever no canal.